Devemos perceber que nenhum arsenal ou arma dos arsenais do mundo é tão formidável quanto a vontade e a coragem de homens e mulheres livres. É uma arma que nossos adversários no mundo de hoje não têm. Que isso sirva de lição para aqueles que praticam o terrorismo e atacam seus vizinhos. Analistas de inteligência acreditam que os Estados Unidos já estão em estado de guerra com a União Soviética. Espiões soviéticos vivem entre nós? 52 cidadãos americanos foram feitos reféns na embaixada americana em Teherã. Um funcionário anônimo da Casa Branca afirma que um desastre da Guerra Fria pode estar chegando. Senhor presidente, temos dois nomes ligados ao problema dos reféns. Arash Kaniwar e Kassim Javad. Basta nos dar o sinal. É hora de enviar uma mensagem. Não haverá mais reféns. Certeza que a gente pode confiar na polícia, Eder? Esse cara fez mais por menos. Ele vai olhar por outro lado. Eder? Que bom ver você com a gente, Hans. Você lembra do Mason? A gente está liberado para seguir pro alvo? O Kassim está no apartamento dele, mas ele vai estar bem protegido. Eu posso tirar o meu pessoal da área por 15 minutos. Espero que tenha um exército. É o bastante. Prazer em negociar com você, Hans. Vamos lá. O Wood está ansioso por ação. Não vamos decepcionar ele. Melhor correr. Não vamos deixar o Kassim esperando. Ei, Mason. As lembrancinhas estão no porta-malas. O babaca deve achar que tá seguro. Aquele inútil pode achar muita coisa. Mas seguro ele não tá. A gente tem mesmo que levar esse filho da puta vivo, Edler. O Kassim tem o que a gente precisa. Pode tacar fogo em tudo o resto. O apartamento tá logo ali. Só deu 15 minutos. A gente precisa pegar o Kassim rápido. Vamos lá. Vamos ajudar eles a celebrar o ano novo. Acende eles, Mason. Com você, Mason. Vai, vai, vai! O Kassim não pode escapar. Acha ele. Seguindo. Vai, vai!
gente precisa dele vivo. Eu tô só amassando ele. Não pode escapar. Cassim. Vamos fazer um... É com você, Mason. Pera. Pera. Eu só cuido do dinheiro. Eu não sei onde o Arashi está. Acho que você não está entendendo a situação. Vocês, americanos, têm regras. Têm regras. Você pegou reféns. As regras mudaram. Pera. Ele está na Turquia. Ele vai ver alguém no aeroporto de Trabzon. Amanhã à noite. Eu juro que não sei. Eles só se comunicam com mensagens codificadas. Isso não é... Beleza, vamos levar ele. Daqui a pouco ele acha a voz. Me fala se ele precisar de ajuda para encontrar ela. Hudson, tenho um presente para você. Tá em Trabzon, na Turquia. O Cassim tá fora da jogada. Quanto tempo até a gente chegar no Arash? A equipe chegou na Turquia já faz um tempo. Eles devem estar em posição em breve. O campo de pouso está logo à frente. Vamos encontrar esse idiota. A prioridade é identificar o Arashi antes de engajar.